Oi, turma linda! Hoje a Tia Shiri trouxe uma atividade do... Do quê? Caranguejo. Do? Caranguejo. Nós vamos, ó, passar o pincel por cima dos pontinhos e nós vamos unir o tracinho e vai formar um caranguejo. Não é? Quem conhece a música do caranguejo? Você conhece, Júlia? Vamos cantar? Olha lá no nosso painel o caranguejo, ó. Tem muitos caranguejos, não tem? Caranguejo não é peixe, tá? Palma, palma, palma. Pé, pé, pé. Roda, roda, roda. Caranguejo, peixe é. Três. Palma, palma, palma. Pé, pé, pé. Tá bonito. Roda, roda, caranguejo, peixe é. Vou cantar. Palma, palma, palma. Pé, pé, pé. Roda, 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 caranguejo, peixe é. Palma, palma, palma. Vamos cobrir? Vamos cobrir os pontinhos, o sorriso do caranguejo. Olha que bonitinho que tá ficando. Olha que lindo do Ulisses. Vai, Ulisses, agora coloca. Vamos pintar, Ulisses? Vamos? Pode colorir com o seu caranguejo. Tá muito bonito. Parabéns!